Se você tem bruxismo e quer resolver isso daí com aquelas placas que vendem no Mercado Livre, eu sinto dizer, mas você vai piorar a sua condição. Essas placas, que são moldadas com água quente, elas são de silicone. O silicone, por ser uma borracha, vai estimular ainda mais você ranger e apertar os dentes enquanto estiver dormindo. Por isso, não deixe de ir no dentista. Apenas ele vai solucionar de verdade esse teu problema, te dando uma placa de bruxismo rígida de acrílico, que vai impedir de você acabar com os seus dentes. Espero que você tenha entendido.